Eu entrei aqui no internato em 2015, no meu primeiro ano do ensino médio, agora estou no terceiro. Através de um primo meu que me indicou, a gente estava nas férias, ele acabou tocando no assunto e meus pais adquiriram a informação dele e acabaram achando uma boa ideia e quiseram vir aqui experimentar como é que é. Quando a gente veio aqui, a gente acabou achando legal, achou uma oportunidade legal para vir aqui e acabamos jogando tudo e cá estou eu, né? Bom, acabou dando certo. O internato no começo foi bem difícil, teve muitas dificuldades que eu tive que enfrentar porque eu saí do meu padrão de vida, que era bem diferente, e mudei para cá. Porque aqui a gente consegue ter muito contato com outras pessoas de diversas culturas, de diversas etnias, de diversos costumes diferentes. E a gente abrange muito mais o nosso conhecimento de mundo também. Porque a gente conhece muitas pessoas, bom, enfim, isso, né? E tipo, o internato também apresenta muitas oportunidades para você, de diversas maneiras e diversas áreas também, tanto do estudo, do esporte e tudo também.